Olá! Feliz ano novo para você! Seja bem-vindo ao canal WS9, Wender Silva, e eu estou aqui hoje para te desejar um feliz 2017. Que seja um ano próspero, de muita bênção, de muita felicidade, de muita alegria, de muito amor para você, para a sua família, para todas as pessoas que estão ao seu arredor. Que a paz de Deus reina sobre esse mundo nesse ano de 2017. Feliz ano novo para você, feliz ano novo para a sua família, feliz ano novo para todas as pessoas que estão com você, meu amigo. Eu estou muito feliz por você estar me acompanhando nesse canal. Eu comecei a publicar vídeos da Palavra de Deus no dia 1º de julho, hoje é 1º de janeiro. Muito obrigado a você que me acompanhou nesse ano de 2016 e você que vai me acompanhar nesse novo ano, nesta nova jornada, nesta nova etapa da Palavra de Deus todos os dias de manhã. Muito feliz ano novo para você, um ano de bênção, um ano de muitas vitórias, de muitas conquistas para você. Esses são os votos aqui do Wender Silva. Para não ficar só nas minhas palavras, eu vou ler para você uma palavra concernente a esse dia, 1 de janeiro de 2017. E essa palavra, ela está aqui em Êxodo, no capítulo 12 e no versículo 2. Acompanhe essa leitura. E este mês vos será o princípio dos meses, este vos será o primeiro mês do ano. Esse é o primeiro mês do ano. Hoje é 1º de janeiro, primeiro mês do ano. Meu amigo, que todos os outros meses seja mês de alegria, seja meses de paz, mês de muita prosperidade, que você que está desempregado consiga uma porta de emprego, que você que precisa de uma solução na justiça, que essa solução venha para você nesse mês, nesse ano. Eu não sei o tamanho da sua causa, mas Deus sabe. Que tudo nesse mês, nesse ano de 2017 para você seja muito bom, seja grande, seja abençoado. Eu desejo para você toda a alegria desse mundo, meu amigo e minha amiga que me acompanha nesse canal. Você também que não acompanha, mas é a primeira vez que está vendo esse vídeo, se inscreva no canal, para que você possa receber a Palavra de Deus todos os dias de manhã. Eu estou postando às 7:30 da manhã vídeos novos, vídeos da Palavra de Deus, vídeos de revigoração, vídeos de fé para você amanhecer um dia ouvindo uma palavra de fé, uma palavra de ânimo, uma palavra de restauração. 2017, esse ano Deus vai nos vitoriar, esse ano é o ano de bênção para nós. O Brasil está em crise, mas o nosso Deus não tem crise, porque em Ageu está escrito, ele é o dono do ouro e da prata. Meu amigo, quem está com Deus não está em crise, quem tem Deus não tem crise, quem tem Deus tem a prosperidade, da saúde, da alegria, da paz, da felicidade. Feliz 2017 para todos nós. Um abraço a você, te vejo aqui amanhã.